Olá, bom dia. Hoje é dia 14 de maio, ano 2019. Eu venho aqui hoje fazer o meu segundo vídeo sobre o governo Bolsonaro, sobre o que vai acontecer no Brasil nesse ano, ano de 2019. O primeiro foi em outubro do ano passado, antes do Bolsonaro ser presidente, vocês devem lembrar. Eu quero contar para vocês, eu vou procurar não interpretar a visão que Deus me deu, para eu não errar. A interpretação vai ficar por sua conta e risco, né? Eu vou procurar me manter aí, esses letras naquilo que Deus me mostrou, no que eu vi e no que Deus me falou ontem, né? Já faz mais ou menos 40 dias, Deus me deu uma visão. Eu tava caminhando aqui na praia. E o Senhor me deu uma visão, me mostrou que o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro vai sofrer outro atentado à sua vida. Só que dessa vez vai ser a bala. O Adélio, o primeiro atentado, ele tentou matar o Bolsonaro com a faca, a gente já sabe, conhece a história, né? Foi lobo solitário. Um maluco da esquerda, ou não, né? Mas pelo menos é o que parece ser. E esse cara, eu vi ele chegando perto do presidente. O presidente vai estar num lugar público, com seus seguranças. E ele vai sacar uma arma. Eu acho que é um revólver, pelo que eu vi. Se for exatamente como eu vi, é um revólver. Provavelmente calibre 38, um revólver de 5 tiros. E vai disparar 5 vezes contra o presidente. Vai acertar 2 tiros, mas o presidente não vai morrer, não vai. Os tiros vão pegar no segurança, que vai entrar na frente, e eles não vão morrer. Mas, é claro que isso é um fato importante, e a gente deve levar isso em consideração. É o que vai, importante mesmo, é o que vai acontecer depois disso. A gente vai, eu vi uma reunião com homens poderosos, do poder legislativo, eu vi eles se reunindo junto com um general e junto com um juiz, todo mundo da alta cúpula desse governo planejando a morte do Bolsonaro. Eu vi eles, não vou falar o nome, né, para mim não me envolver nisso e não ter que ver o nosso vídeo é quem sabe bloqueado, alguma coisa assim, né? Eu tô te contando uma visão profética que eu tive, não é uma informação de inteligência, né? É uma visão profética que eu tive. Eles planejando a morte, e eles vão na mesma pegada do Adélio, como se tentar fazer a mesma coisa. Só que a diferença é que os caras vão pegar esse cara. E eles já estão esperando. Escreve uma coisa que eu vou falar pra você, ó. O general Augusto Heleno, escreve aí. Esse cara é o cara que vai matar essa bola no peito. Vou usar uma figura de linguagem de futebol. Vai matar essa bola no peito, vai pôr no chão e vai sair jogando. Escute o que eu tô te falando. O Brasil vai ser fechado pelo exército. Fechado. Os tanques vão pra rua. Muito sangue vai ser derramado em Brasília. Escute isso. Deus falou pra mim ontem, e aí a gente já volta pra hoje, na verdade não foi ontem. Eu tô até com cara de sono, porque eu fiquei acordado até depois das 4 horas da manhã. Eu tive o culto de oração na minha igreja ontem. Cheguei em casa, não consegui dormir, levantei, fui orar. Fiquei orando até as 4 da manhã. Deus me revelou coisas tremendas. Eu não posso falar tudo, mas eu vou dizer para você que o Brasil está nas mãos de Deus e que o diabo, o ardil do diabo, pôs no coração dessas pessoas tomarem o poder. Você interprete do jeito que você quiser. O Senhor falou para mim que tem grupos escondidos, com muita arma escondida, irmão, que vai sair, vai para cima. Vai para cima, vai ser tentar. Quando houver isso, os caras vão tentar vir para cima e tomar a coisa, assumir. Esse grupo é um grupo do exército também, não acho que é da esquerda. Não é da esquerda não, irmão. Não é o PT, não, não é. É a direita. Aliás, eu diria o centro, direita de centro ou centro-direita, se você preferir, eu não sei.
Deus fez questão de falar isso para mim. Ok? O Bolsonaro tá pisando no pescoço de muita gente. Os caras vivem da corrupção, querem a corrupção, querem o poder e não vão abrir mão fácil, irmão. Eles vão cometer um ato de loucura. De loucura. Eu vi um anjo de Deus com armaduras, trajes de guerra andando no Congresso Nacional, no Senado Nacional. Escute isso. Eu vi sangue sendo derramado. Deus falou para mim, vai ser derramado sangue em Brasília. Coisa vai ser muito, muito feia. Você vai ver no Jornal Nacional, vai ser manchete. O bicho vai pegar, irmão. O bicho vai pegar, irmão. Não tem. Deus falou para mim que Deus vai limpar. Sabe o que é que o Senhor mostrou para mim? Ele mostrou um trator com arado. Sabe aquele que tem três discos atrás, assim, bem grande? Bem grande, parece uma antena parabólica, assim, bem grandona, que vai passando na terra. Daí ele tira a terra lá de baixo e joga para cima e tira a terra que tá em cima, que tem mato, que tem erva daninha, e ela vai indo para baixo. Quem é agricultor sabe o que eu tô falando, quem não é, vê aí, você vai entender o que Deus tá falando. Deus disse, eu vou tirar o de baixo e vou colocar em cima, vou tirar o de cima e vou colocar embaixo. Eu vou limpar a terra. Deus falou assim para mim, irmão, essa madrugada. Eu vou limpar a terra, irmão. Vai ser uma guerra entre generais. Escute aí. Entre generais, irmão. Não é brincadeira o que eu tô falando pra você. Não é zoeira, não é piada. Não é. Isso é uma visão profética que Deus me deu. Já faz 40 dias ele disse que eu não podia falar enquanto chegasse o tempo. Hoje, ontem, né, Deus falou comigo lá no culto de oração da minha igreja. Eu fui orar agora de madrugada, Deus falou comigo agora de madrugada, Deus me deu um sinal. Deus me deu um sinal, eu pedi um sinal pra Deus. Antes de falar, Deus me deu um sinal, irmão, e disse para mim, pode falar que eu quero alertar o meu povo. Esse vídeo tem endereço certo, é pro povo crente do Brasil para orar. Irmão, ore pelo Brasil, irmão. Ore pelo nosso presidente. Ore, irmão. Ore para Deus fazer a obra. Porque o troço vai ser feio, irmão. O troço vai ser feio. E eu vou dizer para você, irmão. O mês crítico nosso é julho. Crítico. Eu vi um carimbo escrito julho assim sendo batido. Pau, pau, três vezes. O mês crítico é julho. Se você prestar atenção na televisão, no que está acontecendo, você vai ver que os caras já estão. O Congresso está bloqueando ele em tudo. Os caras já é. Todo mundo exaltando o vice-presidente, que o cara é bom. Preste atenção, irmão. Você só não viu ainda se você não quis ver o que está acontecendo. Eu já estou, como Deus já me falou faz tempo, eu já estou prestando atenção. Se liga, irmão. Se liga, entendeu? Um grande ardil do diabo, irmão. E nós não vamos escapar de passar por isso. Não vamos, tá bom? Então, você ore pelo Brasil. Eu te autorizo a compartilhar esse vídeo onde você quiser. Você não precisa ficar mandando mensagem no Messenger, como vocês fizeram no último vídeo que eu fiz. Que são muitas mensagens, né? O nosso vídeo, o último vídeo... alcançou quase 1 milhão de visualizações, né? Chegou em 1 milhão, aliás. O outro mais de 700 mil. Então é muita gente falando comigo, é muita gente querendo saber as coisas. Eu não tenho como atender tanta gente assim, irmão. E as minhas redes sociais enchem, eu quase me deixa maluco. Então você pode compartilhar o vídeo, você só não pode editar ele. Se você editar ele, Deus trata com você. Foi Deus que mandou eu falar pra tu. Pastor, mas eu quero tirar a imagem e colocar só o áudio. Pode fazer, não tem problema. Tá? Pode fazer como vocês aí das páginas aí do YouTube fizeram, né? Os irmãos aí do Rio de Janeiro, de São Paulo, né? Tiveram muita visualização nos vídeos aí nas suas páginas, né? Eu louvo a Deus por vocês terem a confiança e estarem compartilhando os vídeos aí do Pastor Sandro. Eu sou o Pastor Sandro Rocha, sou aqui do Paraná, da cidade de Guaratuba. E pela misericórdia de Deus, eu falei para Jesus ainda o que, que eu tenho para Jesus estar usando a minha vida para falar esse tipo de coisa. Né? Eu sei que muita gente está falando, porque Deus tem dado visão para muita gente. Muitos profetas estão falando faz tempo, só que ninguém dá crédito. O ano é 2019, eu falei no começo, gente, vai acontecer coisa esse ano que você vai duvidar. Você vai ver na televisão, vai dizer, meu Deus. Ah, irmão, eu vi o exército na rua, tanques na rua, fronteiras do Brasil sendo fechadas. Ser feio, irmão. Eles vão, o general Heleno
foi levantado por Deus. Olha o que Deus falou para mim, irmão. Para matar esse troço no peito. Você lembra esses dias que o Bolsonaro falou que quando acaba a saliva, entra a pórvora? A porva? Você não se ligou, né? Não se ligou, né? Então se liga, irmão. Acorda. Hã? O troço tá muito maior do que vocês imaginam. Acorda. Vocês não têm noção do jeito que a coisa tá. Aonde esse negócio já tá. Só que o que eles não sabem, irmão, é que o Bolsonaro, que o seu time tá preparado, irmão. Preparadinho. Pronto, irmão. Tá na ponta dos cascos esperando os caras agir. Eles sabem já. Deus já alertou. Deus já trouxe ao coração deles o que vai acontecer. Eles estão preparados. Então você se prepare, irmão. Nós vamos ter uma revolução no nosso país. Uma revolução, irmão. Os caras vão pra cima e quem tá no meio vai ser pego, vai ser preso e vai ser meio que no dia o negócio. Os caras já vão saber quem é, vão sair, vão prender. Eu não vou falar o nome dos caras, né, que representam aí os poderes, porque você sabe muito bem de quem eu tô falando, você tá vendo eles na televisão, descaracterizando o Bolsonaro, descendo pau no governo, né, fazendo de tudo para tirar o apoio popular dele, para que o golpe deles dê certo. Então, irmão, você se prepara, aperta o cinto, irmão, que esse negócio vai ser fortíssimo, fortíssimo, irmão. Essa noite eu não dormi, irmão. Deus colocou uma coisa no meu coração, eu não dormi, irmão. Você não tem noção, vão ser fortes emoções. Não vai acontecer nada com você, comigo, você sabe disso, quem é povo de bem, né, vai ficar em casa durante alguns dias aí, e a gente, né, e é pro bem do Brasil, isso precisa acontecer, irmão. E Deus falou pra mim que não tem como o nosso país andar sem limpar o trecho. Entenda o que você quiser, tá bom, irmão? Então fica ligado, né, fica ligado. Se você acredita nisso, poxa, legal, ora. Se você não acredita, legal também, respeito você, tá bom? Você não crê nisso, ótimo. Você acha que Deus não mostra mais as coisas para as pessoas? Então, beleza, né? Daqui a algum tempo você vai saber se o que eu tô falando é verdade ou é mentira. Tá pertinho aí, tá bom? Tá pertinho aí. Daqui a pouquinho você vai saber se vai dar BO ou se não vai dar, tá bom? Se não der, não foi Deus que falou, né? Fui eu que dormi de barriga cheia, não foi Deus que falou. Tá bom, gente? Então, se prepara. Ora aí, o vídeo ficou longo, né? Já tá pra quase 15 minutos. Mas é isso aí que eu preciso falar, é isso aí que você vai ver. Então se prepara, entendeu? Aperta os cintos, ore pelo Brasil. Pastores, ponha suas igrejas para orar pelo Brasil, pela nossa nação, tá bom? Porque a coisa, irmão, vai ser nervosa. Deus abençoe você. Fique com Jesus, não esqueça, hoje é dia 14 de maio de 2019. É o pastor Sandro Rocha que tá falando, tá bom? Não esquece, irmão, anota aí na sua agenda, mês crítico, julho, tá? Mês crítico é julho, não sei se nós vamos chegar lá, mas eu acho que o mês crítico é julho, tá bom? Fique com Deus, Deus abençoe você nesse lindo dia de sol, depois de tantos dias de chuva, né, de frio, hoje tá um sol bem legal, apesar do friozinho, e nós estamos aqui, né, na presença de Deus, para louvar e adorar o nome, que é digno de toda honra, todo louvor e toda glória. Só Ele, irmão, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Deus abençoe você, tenha um bom dia e que Deus nos cuide e nos proteja. Até a próxima. Tchau.